Gente, para tudo e olha essa bolachinha saudável que eu fiz aqui hoje. E o melhor de tudo, usando apenas três ingredientes. Então vem que a Raíssa vai te ensinar. Nós vamos precisar de duas bananas. Quanto mais madura, melhor, porque ajuda a ficar mais docinho. Amassa muito bem até formar uma papinha e depois a gente vai acrescentando coco ralado sem açúcar aos poucos. Acrescenta um pouquinho, mistura essa maçaroca aí muito bem. E se ainda não tiver chegado na consistência, você acrescenta mais um pouco. O ponto certo é esse que eu tô mostrando para vocês no vídeo. E agora é só modelar as tortinhas, é bem prático, é só ir afundando no meio e levantando as laterais. Coloquei no papel alumínio e levei para air fryer durante 15 minutos a 160 graus. As tortinhas ficaram prontas e aí é só você derreter chocolate 70% e acrescentar por cima. E eu tinha que inventar a moda, então eu fiz outro sabor que é um creminho de leite em pó. Depois é só esperar uns 5 minutinhos na geladeira para o chocolate esfriar e gente, esse trem fica bom demais da conta. Tanto a de chocolate, conta de leite em pó ficaram muito boas. Para quem gosta de comer uma bolachinha recheada e não quer sair da dieta, é perfeito. E agora já salve esse vídeo pra você não esquecer de fazer aí na sua casa e comentem aqui o que acharam. E é isso! Um beijo da Raíssa!